tripulação, pouso autorizado. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a São Paulo. Por medida de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atar cinto seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acendam fósforos ou isqueiros até o saguão do aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone celular. Os mesmos devem permanecer desligados até a parada total e a abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar seu agente de aeroporto para providências de reembarque. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolher a TAM, uma companhia membro da Star Alliance. Ladies and gentlemen, welcome to São Paulo. For safety reasons, we kindly ask you to remain in your seats until the fasten seatbelt sign is off. In compliance with safety requirements, please refrain from lighting matches or using lighters until you get to the airport concourse. Abide by local regulations regarding the use of mobile phones. They shall remain turned off until your disembark. Take care when opening the overhead compartment to gather your hand luggage. It may have moved during the flight. Passengers with connecting flights shall disembark and then present themselves to an airport agent for reboarding procedures. We know that the choice of an airline is the client's decision. Thank you for choosing them, a Star Alliance member.